A alta costura nunca saiu de moda, e para a mulher moderna que quer vestir exclusividade, uma boa opção é conhecer a loja Winnie Elegance. Com 38 anos de experiência, a loja Winnie Elegance cria o modelo dos seus sonhos com garantia de satisfação. O dia do sim merece moda Elegance, que tem tradição em vestir noivas com modelos sob medida. A loja Winnie Elegance confecciona vestidos para todas as ocasiões, como festas, formaturas, madrinhas, aias, primeira comunhão, 15 anos e também vestidos de prenda. Visite nossa loja e faça seu orçamento.